Before the movie was done, I got thick skin. Because I've been burned before, I got baggage that you don't know of. Learn the hard way not to trust anyone. I'm not letting anyone get too close. I'm a wild one, I'm alright, love on my own. You probably think I'm hurting, just a little heartbreak, and heartbreak fades with time. You probably think I'm broken, I swear that I'm alright. It's just a little heartbreak, and heartbreak fades with time. You probably think I'm hurting, right? But cowgirls don't. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, que estejam todos muito bem com a graça de Jesus. Eu também estou bem, graças a Deus. E muito feliz porque vocês tiveram uma participação assim muito importante, muito intensa, muitos comentários. Eu adorei, eu li cada um, gente, os comentários aí do vídeo anterior, né? Muito, muito obrigada. Estou assim imensamente agradecida por cada conselho, cada dica, cada experiência ali compartilhada por vocês, pessoas assim que estão vivendo ou que viveram na prática, né, tudo aquilo que eu expus para vocês no vídeo anterior, a questão da troca aqui da chácara. E assim, gente, eu li cada um, amei cada comentário, muito, muito importante para mim, tá bom? Foi maravilhoso eu ter compartilhado isso com vocês, porque assim, a minha dúvida, né, é de me arrepender de não ter feito, certo? No fundo do meu coração, eu acho que você já sabe, né, o meu sentimento aí, a minha vontade. Porém, e fica aquela coisa, depois alguém fala: "Ah, Renata, por que que você não fez? Ah, que negócio que você perdeu, né?" E aí eu ficar aquilo na cabeça, falar: "Poxa vida, me arrependi, né, de não ter feito." E que eu vou fazer, gente? Eu vou lá no sítio para poder ver de perto, né, como que é o lugar. Quem foi lá no sítio, viu o lugar, me passou mais informações e conversou com o senhor, né, o proprietário lá, foi o meu ajudante embaçado. Foi ele que chegou, né, e passou para mim a possibilidade desse negócio, se eu tinha interesse. E aí ele me passou do jeito dele, ele falou, né, pasto, a casa boa e os dois poços. E aí eu perguntando mais para ele, né, depois que eu gravei o vídeo, ele me falou que lá tem mais coisa assim, tem uma garagem. Inclusive o senhorzinho lá, ele fez um investimento de energia solar, né? Foi mais de 25 mil de investimento lá de energia solar. E ele diz que tem sim uns pés de manga. Então eu fiquei muito curiosa para conhecer o lugar. E eu vou lá. Eu estou gravando esse vídeo hoje, agora é cedo, né? De manhãzinha. E eu pretendo ir lá hoje ainda na parte da tarde.
e eu vou levar vocês comigo, tá bom? Ele já conversou com o senhorzinho lá, o senhorzinho autorizou que eu gravasse algumas coisas, né? Eu não sei se eu vou entrar dentro da casa do homem, né, gente? Talvez não, mas vou mostrar tudo aquilo que eu puder mostrar aqui para vocês e também, né, ajudar aí a minha decisão e também vocês ter uma noção melhor, né, do lugar. Porque eu sei, igual teve comentários aí falando que é difícil mesmo dar uma opinião sem conhecer o lugar, né? Por mais que vocês conhecem aqui, mas vocês não sabem direitinho, assim, vendo é outra coisa, né, gente? Então eu vou lá, sim, e vou levar vocês comigo. Então o próximo vídeo aí com certeza vai ser lá no outro sítio para a gente conhecer juntinho esse lugar, tá bom? E é isso, te convido a ficar aqui no vídeo comigo. Vou fazer uma limpeza lá debaixo daqueles pés de manga, que tá bem sujo, lá onde eu tenho os bancos novos lá, né, gente? Vou fazer uma limpeza lá, vou continuar pintando meu muro e convido vocês a ficar aqui no vídeo comigo. Se tiver gostando, já deixa seu like, tá, gente? Bem no comecinho do vídeo para não esquecer, por favor, porque me ajuda muito, muito no engajamento aqui do canal, me ajuda a fortalecer o canal, beleza? E se não for inscrito, se tiver gostando do conteúdo aqui, já se inscreva. Faça parte dessa comunidade maravilhosa que eu estou criando aqui de amigos, tá bom? E é isso, bora lá comigo! E eu sei que muita gente vai falar, Renata, cadê o soprador, né? Compra o soprador. Sim, gente, eu quero comprar esse soprador. Eu sei que ele não é tão caro, mas o que que acontece? Eu vou deixar para comprar mais para frente, quando realmente vir a seca, né? E aí cai aquela montanha de folhas, cai as folhas assim praticamente quase de uma vez, lá da outra parte, né? Que são árvores nativas e elas têm a época dela de cair todas as folhas, sabe? E agora nem adianta também ter o soprador aí, pelo que eu conheço do soprador, porque minha mãe tem um, ele é bem fraco, eu já usei aí, não gostei, eu vou ver até uma outra marca, né, de soprador. Só que o que que acontece? Estava chovendo bastante, está ainda chovendo bastante, essas folhas aí mesmo, gente, estava assim, ó, grudada no chão, molhadas, pesadas, tanto que vocês viram que eu trouxe até a enxada, né, para ajudar a juntar aí, porque até o rastelo fica fraco aí, que fica pesado, sabe? Então, eu acredito que nem um soprador iria dar conta de soprar essas folhas, de tão molhado que estava. E aí, eu acho desnecessário eu comprar agora, porque se vocês verem aí, ó, para trás, lá para os outros lados da chácara, está tudo limpo. Não tem tantas folhas assim que necessite do soprador agora. Porém, como eu falei para vocês, mais para frente, quando parar a chuva, aí sim, aí cai folha com vontade, que acredito que o soprador vai sim fazer toda a diferença aí para mim.
that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. Washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night. 'Cause I promise you this, if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just for a bit, there's a new day to leave behind your troubles. There's a new day and it will say E, gente, sobre a minha casinha aí dos passarinhos que foi instalada, né? Coloquei comidinha já lá para eles. E hoje eu estava observando que os passarinhos estão conhecendo a casinha. Inclusive, eles chegaram a entrar dentro da casinha. Porém, não comeram nem um pouquinho da comida, gente. Nem experimentaram. Mas foram vários, de várias espécies, assim, que eu fiquei observando de longe, sabe? Um tempão, fiquei sentado olhando eles. Chegaram a entrar, pousaram em cima, pousaram na cerca, ficaram de uma árvore na outra, assim, só observando e conhecendo o lugar. Eu acredito que logo, logo, eles já vão estar assim, bem familiarizados com a casinha e vão estar comendo lá as comidinhas que eu colocar. Então, eu vou mostrar para vocês assim que eu conseguir pegar a imagem lá da casinha, com eles lá toda à vontade, né, na casinha dos passarinhos, e aí eu mostro aqui para vocês. Por enquanto, eles ainda estão bem ariscos, não querem comer lá, né? Mas já estão conhecendo o lugarzinho. E eu acho que eles vão gostar. Daqui mais um tempo, eles ficam mais à vontade, né? Eu esqueci de colocar água, mas eu vou colocar também. Porém, como tá chovendo bastante, tem água nas folhas, tem água para tudo que é lado aqui para eles, acredito que eles não vão dar muita importância na água. Mas a comidinha tá lá, aguardando eles. Ainda não coloquei banana, acredito que a fruta vai chamar mais atenção do que a quilerinha de milho que eu coloquei, né? Thank you.
I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Come on now and take my hand. Oh, hey, darling, I love it when it's me and you on the road with a couple of tunes in a car for two. Hey, darling, you know we're gonna have a really good time. Driving in the middle of the night when the stars are bright. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand that we only get one life? I wanna make it count, honey. Now and take my hand. Ooh. Ooh. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. E sim, gente, eu só fiz os montes, né, juntei tudo aí, deu vários montes para retirar. Só que como uma dica que eu recebi aqui de um seguidor, para arrumar uma lona, né, para poder conseguir juntar mais folhas, carregar mais folhas, né, do que no carrinho. No carrinho cabe muito pouquinho, eu tenho que dar várias e várias viagens, então eu vou conseguir a lona primeiro para poder depois tirar esses montes daí. E é bom que eles vão secando um pouco também. Por isso que depois eu dei uma paradinha aí com as folhas e fui pintar o muro, né? Acabar de pintar mais um pouco aí, acabar não, porque falta muito para eu acabar, né? Eu vou só mais adiantar um pouco aí da pintura do muro. E depois eu mexo aí com as folhas, quando eu conseguir essa lona. Ah, acredito que eu tenho sim, lá no fundo do quintal eu devo ter alguma lona guardada lá, mas eu não fui nem atrás.
E com essa chuvinha maravilhosa, esse climinha friozinho, deu uma vontade de comer um biscoitinho de maisena. E aí, gente, não sou eu que vou fazer, é a dona bonita que vai fazer, Isabelle, tá bom? Eu só vou mostrar aqui os ingredientes que ela vai usar. Ela vai usar a maisena, né, que é o amido de milho, esses ovos, a margarina e o açúcar. Pra fazer aqueles biscoitinhos, sabe, derrete na boca, uma delícia. E aí eu vou mostrar o passo a passo ela fazendo aqui no canal. Depois a gente fica ruim mesmo, faz ruim. Meu Deus! Agora eu consigo. E a Isabelle estava escondendo o rosto aí, gente, porque ela estava usando uma máscara facial que ela mesma faz. Gente, ela faz uma mistureba de cremes, coloca alguns ingredientes aí que ela mesma cria a máscara dela. E aí ela passa no rosto, que é para combater as espinhas, segundo ela, né? Por isso que ela não veio aí falar com vocês o passo a passo dessa receita. É só juntar a margarina, o açúcar e os ovos, bater tudo ali no liquidificador e vira tipo um creme, sabe? Bem amarelinho. E aí depois eu jogo na bacia aí, ó, que é para poder formar essa massa. Vai só acrescentando a maisena até chegar nesse ponto de virar uma bolinha. E aí é só formar a bolinha mesmo com as mãos, coloca na bandeja aí, põe assar. E assim, assa muito rápido, é coisa de segundos, minutos, já estão assadinhos aí, prontinhos para consumir. É uma delícia com café, chega, derrete na boca, gente. When your soul is lonely, sad and blue. Got no loving shoulders to lean on. There's always a sunny side across the river. Take a ride, take a swim, and all your worries go away. Go across the river.